Engraçado que a Manu puxa argumentos estranhos, mano. É impossível errar argumento. Então. Ah, deixa eu ficar falando. Cara, opa, aqui é o Neto. Todo dia tem uma treta diferente com ela. Rapaz, já foi isso aí. E outra treta com ela. Ô Neto, é a treta que você faz. Não, é. Eu tô brincando. O médico não podia ficar perto dela, tá ligado? Em vez dela facilitar, ele falou que não tá com ela, cara. E pegou o BR pra falar um bagulho pra ele. A Manu ligando. Agora que ele recebeu o salário que ele ganhou. Misturado, ficou misturado. Gosto, mano. Coitado do cara, mano. Ela tava acabando de falar sobre esse pai chamado de Tommy Bomba. O cara tava com o esquema de Tommy Bomba e veio mais. Então, é terrorismo. Não, é terrorismo. Ah, então, né? Descosta, pá. É, descosta. Ô, mano, e esse é o meu status na segunda? Eu vou fazer outro status assim. Vai lá? Se desconta aí, tá? Vai lá. Eu, rapaz. não tem loja de carro usado aí, não? Não, cara. Não, cara, eu quero vender, eu quero comprar, cara. E eu também vou na voz. Eu também vou na voz, como é que é? Bora. Quem? Então. O Neto deixou o negócio aí. Eu falei, vamos lá. Te levo lá. Não, mas aí te desconta. Aí a gente fica 150, fica 180, tem que te dar. Ah,
difícil. Vamos lá. Eu vou lá no Decran. Tu, Paulo. Tu vai levar ele? Está certo. O Lucas aceitou, Paulo. Tu vai com ele? Eu vou aí, calma aí. Eu não aceito fácil, pô. Pera aí, mano. Vou também. Passado, nem pô. Tem alguém saindo de ponta, hein? Tem três matches aqui. Só tem dois aqui dentro. Pô, eu tô de ponta. Eu também tô de ponta. Eu saí do ponto. Eu acho que sei. Eu acho que sou eu, velho. Tem alguém de ponto batido. Quem tá com ponto batido? Tirar o ponto, pô. Não. Eu nem o Paulo nem misturando. Talvez pode ser aqui, ó. Aqui eu nem bateu um ponto. Cadê? Tem outro. Falta um outro médico. Outro médico tá onde? Eu, cara. Eu sou eu. Falei que é. Graça, ele achei que sou eu, vou embora. Eu acho que essa aqui seria uma bugada agora, apareceu aqui. Nossa, o veículo não pode ser gastado depois de ter tido parte, e aí é foda. Se fudeu. Leva no puxo, mano. Ah, mano, por que, velho? Deve ser um pacote. Nossa, verdade! O sol jogou meu carro na água! Mas... Rapaz, o cara tá de ponto e não vai tirar o ponto. Quem tiver de ponto batido, por gentileza, retirar o ponto. Já tô indo, gente! Isso, mas o Felipe bateu ontem e não saiu, cara. Bora. Tira lá, pô. Tira o ponto lá. Você vai sair? Não. Agora eu vou ficar aqui. Eu só fui levar o Paulo. Os caras metem esse chamado de esconder e tem porra do chamado sujo na tela agora, desgraça. Então. Tira. Meu Deus, só um demônio. Ah, tem uma chamada aí, ó. Fazer encontrei nada. Um... Vai onde vocês lá, pô. Vai lá, se tomar tempo aí, pode ir lá. Tá aqui. Vai então. E aí, né? Como é que vai? Cara, tá... Oi? Como é que vai? Pera aí, velho. Eita. Tá bugadão os áudios, as vozes de todo mundo, a gente tá cortando pra caramba, não tô entendendo nada. Sério? Aham, de todo mundo, né, não, não é a minha mesmo aqui, não sei o que que é, não. A tua corta de vez em quando. Ah, agora voltou normal, filho. Só do nada, tu apareceu do meu lado. Ih, rapaz. Tá difícil, hein? Ah, é, foda. Tá difícil. Já voltei com os negócios aqui. Thank you.
Paris fez com esse carro mais leve? Filho de puta. Foi proposital. Só porque eu joguei que ele tava ali, foi o último minuto pro cara. Tá na outra marca lá, pra que minha te atende já. Tá mais barato, mas eu ia falar 35. Tem como você sair pra um lado um pouquinho aí, que senão eu não consigo tratar aí. Obrigado. Problema de porta. Prontinho, tá pra levantar, né? Caralho, foi isso? Foi o quê? Caralho, você deu um cabelo. Cuida, hein, mano. Massa. Ih, rapaz. Valeu. Caralho. Que é isso, cara? Não. Você tá no meu carro. Meu Deus. Perdi o controle.